Olá, Joyce. Um bom domingo, uma boa manhã de domingo. E estou passando aqui para responder a tua pergunta. Essa pergunta me tocou muito hoje, após o café da manhã. É triste porque falar desse ator, desse humorista maravilhoso, que todos nós aqui em casa somos assim apaixonadíssima por ele, apaixonadíssima. Não tem noção da paixão que a gente tem por esse grande homem. Então é difícil, eu como mãe de santo, eu como dirigente espiritual e como fã, para mim é mais doloroso ainda. Mas estou rezando muito, muito, você não tem noção, Joyce. Desde quando eu soube, isso mexeu muito comigo, né? Mexeu muito e vem mexendo muito. Mas perante Deus, perante os meus orixás, perante Mamãe Oxum, Pai Oxóssi, Pai Omulu e meu amado Pai Oxalá, eu venho pedindo muito, muito. E venho obtendo respostas, mas respostas positivas. Por quê, Joyce? O Paulo, né? A gente chama ele de Gu aqui em casa, né? O grande Gu. Ele tem um coração maravilhoso. Ele é uma pessoa de um coração tamanho de um mundo, uma pessoa que nasceu para trazer alegria, para trazer as gargalhadas, para fazer daquele humor, né, do dia a dia de cada um, transformar o dia a dia da vida de cada um em grandes alegrias, seja no palco, seja no dia a dia. Então, isso perante a espiritualidade tem méritos e muito méritos, porque ele é uma pessoa regida do bem, do amor, aonde emana amor pela terra, pela vida. Então, eu tenho fé em Deus, Joyce, tenho fé em Deus, nos orixás, e o meu coração, ele diz que vai passar por alguns tormentos, que é o que ele já está passando, mas que agora já está no fim. Já está no meio do caminho, mas num caminho regido de vitórias, aonde em breve esse grande ator, esse rei do humor, ele vai estar de volta aí para a gente comer muita pipoca no cinema, e dar muitas gargalhadas e ficar comentando aquele filme durante os meses e a semana inteira. Hoje a história da vida dele. E você pode ter certeza que vai ser regida por um humor divino de Deus, dos orixás e da força divina maior, né, de Iemanjá, que ela vai conduzir aí grandes caminhos de bênção e que logo, logo ele está aqui conosco novamente, e cheio de alegria, cheio de bênção, cheio de vitórias, tá? Vamos continuar rezando por ele e pedindo a Deus que essa cura seja o mais rápida possível. Em breve nós já vamos ter notícias muito agradáveis, muito, muito mesmo. Dele estar de volta aqui com a gente.